E aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo do Vilamac, manutenção de ferramentas elétricas. No vídeo de hoje eu estou com essa furadeira da Makita, né? HP 1640. Essa máquina aqui, essa furadeira, ela é 220 volts. Nessa máquina, quando liga, ela está fazendo um barulho muito estranho. E hoje eu vou estar abrindo ela aqui para a gente identificar qual é o defeito dessa máquina, o que está causando esse barulho. Já vi aqui que ela em algum momento ela foi aberta. Por quê? Porque esse aqui, ó, normalmente ele fica para frente da furadeira, ele tá para trás, ó. Então alguém em algum momento já abriu ela para fazer algum reparo, né? Vou estar desparafusando aqui, chave Phillips, né? Vou retirar os parafusos. Máquina desparafusada, pessoal. Vamos abrir ela, né? E vamos ver qual é o defeito aí dessa máquina. Mesma coisa, vamos pegar aqui uma chave de fenda, ó, de um lado, na frente aqui, ó, e vamos identificar qual é o problema aí dessa máquina, esse barulho estranho aí que ela tá fazendo. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Ó, a ponta do induzido, pessoal, tá gasta. Já dá pra ver aqui que a ponta do induzido, ó, já gastou toda. A ponta do induzido tá gasta. Ó, dá uma olhada também, pessoal. Ó, a engrenagem toda gasta, ó. Não tem mais engrenagem, ó. Aqui, ó. Engrenagem e a ponta do induzido ali também já era. Aqui não precisa nem fazer teste. Não precisa nem fazer teste aqui no induzido. Porque a ponta dele já era. A ponta já gastou. Então não adianta fazer teste aqui fazer teste induzido aqui. Essa máquina aqui aparentemente foi mau uso. Uma máquina que está nova. Vou colocar aqui a posição correta. Esse aqui tava o contrário. Alguém abriu aqui para dar uma olhada. A máquina tá nova por dentro, pessoal. Só que o mau uso danificou aí a máquina, ó. Ponta do induzido toda gasta e a engrenagem quebrada. Tá fazendo um teste de resistência aqui na bobina. Uma chavinha mais afastar as escovas de carvão aqui, ó, para não estragar. Retirar o induzido para fazer essa medição. Aqui. Pronto, o induzido retirado, ó, né, deu até carcasseamento, né? Ó, essa parte mais clara aí, ó, é o induzido que roçou na bombina da máquina. Dá uma olhada se é isso mesmo, tá? Se tiver a parte clara aqui dentro. É aqui, ó, deu carcasseamento, ó, chegou a tocar aqui, ó, queimar aqui, ó, o plástico da bobina, ó, eu vou derreter o plástico da bobina aqui, ó, também, ó, onde o induzido roçou ali, ó, né? Fazer aqui não vou nem
Não vou nem retirar essa parte aqui, se eu consigo fazer a medição por aqui mesmo. Evitar desmontar o máximo possível. Colocar aqui na escala de 200 ohms, ali ó. Continuidade, né, 200 ohms. Vamos ver ali. Se consegue fazer sem tirar. Tem... Eu acredito que sim, ó. 3.1, né? 3.1, 3.2 ali. Vamos ver, virar a bombina aqui do outro lado. Esses dois pontos aqui, ó, mais claros. Parar a mão um pouco aqui. Ela tá dando 3.3. Ah, tá. 3.3, 3.2. Tá alternando aqui nesse lado, né? Três ponto um, 3.2, ó. 3.1, 3.2. Vamos ver o outro lado. Possa ser por causa do interruptor, né? Do gatilho tá ligado em um lado das bombinas. 3.2, 3.3. Não é por causa do interruptor, né? O interruptor tá... A bombina chegou a alterar também, pessoal. Algumas pessoas falam que um ponto só não tem problema, mas... Lá no multímetro, ó, 3.3, 3.2. Quando vira o lado dela aqui, três ponto um, 3.2. Tivesse alternando nos dois lados, né? Da mesma forma, seria... eu vou retirar aqui, ó, né, o interruptor para ver se está dando alguma interferência. Três ponto dois, 3.1, 3.2. Sem o interruptor, né? Sem um gatilho. Vamos ver o outro lado. Tá as duas da mesma forma. Vamos ver se vai dar interferência em alguma coisa. Ó, 3.3, 3.2. Realmente, pessoal, ela pula até pro 3.4. A bombina também, ela já era. Ó. Ó, tá vendo aqui? Tá alterado, um ponto alterado. Isso aqui gera faiscamento na máquina. 3.1, 3.2. O outro lado vai dar 3.2, 3.3. Mesmo que tá alternando, era para dar o mesmo valor. Olha lá, chega até 3.4, né? 3.3, 3.2 e pula até para 3.4. Então ela alterou também, a bobina alterou devido aí ao carcasseamento. Então essa máquina aqui praticamente já era. Acredito que seja muito difícil. O dono tá fazendo a recuperação dela aí. Sobrou apenas o gatilho, o cabo elétrico, né, e a carcaça. O motor tem que ser trocado. O induzido talvez não esteja em curto, mas a ponta ali foi totalmente danificado, né? E a engrenagem também já era. Vou estar passando o orçamento para ele, né? Quem sabe também ele queira fazer. Já aconteceu aqui de ter uma máquina, a Serra Mármore da Bosch GDC T4, antigona, muito antiga, que o dono, né, arcou com todo custo e quis recuperar a máquina dele. Foi gostar muito da máquina. Então cada caso é um caso, cada dono é um dono. Mesmo assim eu estou passando o orçamento para ele. Caso ele venha, né, tiver aprovação do orçamento, a gente volta aqui gravando um novo vídeo. Qualquer dúvida deixa no comentário. Não sai sem deixar o like, não sai sem deixar o joinha, que isso nos incentiva a postar novos vídeos aqui.
e nos ajuda bastante. Nós postamos vídeo aqui no YouTube, beleza? Forte abraço e até o próximo.